E entrou um informe para vocês sobre a reunião que a gente teve do sindicato com o presidente da OAB, o Fayad, sobre o recesso judiciário. O recesso judiciário, hoje, se ele for aprovado como está no Senado, que vai para o plenário do Senado, não tem como mudar, ele iniciou na Câmara dos Deputados e foi para o Senado. No Senado, Pedro Simão, ele fez uma emenda que tirou o caráter de feriado de 20 de dezembro a 3 de janeiro. Tirando o caráter de feriado, nós não podemos parar, tem que trabalhar igual nós estamos trabalhando agora. Porque desde a emenda 45, o judiciário só pode parar em duas situações, no domingo ou feriado. Ele não pode parar, fechar fora isso. Tudo bem. O que acontece? O Pedro Simão fez isso porque a OAB havia pedido o seguinte, que ela precisava de férias, os advogados precisavam que tinham férias. E qual era o problema? Que nós parávamos na federal, na eleitoral e na militar e na trabalhista. Mas o CJ não, a maioria dos CJ não parava. Aí a OAB precisava ficar se humilhando para fazer a parada no final do ano. Então, em alguns deles ficavam trabalhando, descansavam na trabalhista e iam trabalhar no TJ. E aí todos eles ficavam sem férias. E aí o Pedro Simão o que fez? Em vez de resolver o problema, criou outro. Ele tirou o caráter de feriado e acabou com o recesso para todo mundo. Aí os advogados entraram e não, nós queremos o seguinte, nós queremos 30 dias de férias. Qual é? Um período em que seja, que não tenha recesso, que não tenha audiência e que tenha suspensão de prazo. Né? E aí os advogados, então, ele conseguiu, o Pedro Simão alterou dia 20 de dezembro a 20 de janeiro. E ferrou todos nós. Então, a partir de hoje, foi aprovado em todas as comissões do Senado, esse relatório do Pedro Simão. Então, hoje está no plenário, não tem como modificar, hoje é impossível modificar isso. Tá? Vai ser aprovado no plenário do Senado assim. Só que ele volta para a Câmara, porque o projeto originário é da Câmara. Sendo originário da Câmara, então ele recomeça novamente com o autor, que é o Mendes, nós já conversamos com o Mendes, e ele prometeu que vai manter o original, ou seja, vai manter o feriado. Só que não adianta a promessa. Chega na hora, esparta tudo e vai embora, que nós fazemos um recesso. Como nós estamos já com a qualidade de vida péssima, todo mundo doente, né? E é todos os órgãos, gente, não pensa que é um ou outro, não, os órgãos inteiros. O TRT vai fazer agora uma pesquisa agora de doença, a gente vai ficar horrorizado com o resultado. Então o que acontece, gente? Nós vamos fazer o seguinte: vamos esperar uma promessa do deputado que vai manter? Ou depois faz igual, por exemplo, a desaposentação, até nós estamos com a Naira ontem, né? A Naira está pedindo desaposentação. O que acontece? Conseguiu desaposentação. Desaposentação é assim: se aposenta, por exemplo, um professor, por exemplo, ninguém vem. Aí você começa outro serviço. Só que aí é o seguinte: você espera aposentar outro serviço. Só que aí você entende que não dá, porque hoje você tem que chamar, por exemplo, dependendo do governo, mas ele tem 67 anos, né? Aí você quer voltar ao seguinte: para ocupar aquele espaço que você tinha na aposentadoria atual. Isso chama de desaposentação. Basicamente, mais vezes, isso não é. E o que acontece? Aí nós conseguimos, o sindicato estava acompanhando lá e tal, conseguimos, o Senado aprovou. Beleza, todo mundo relaxou, não entende. Aí vem o Lula, grava, por favor. O deputado Anaira está pedindo no CJ, né? O TJ não consegue na aposentação, só para vocês terem uma ideia. Então, veja bem, o que nós fizemos? Então, vamos fazer outra estratégia. Aí nós, na Fila Justa, o que a gente fez? Juntou com a Marca e Cajusta, que são duas associações muito legais, mas que vão falar a verdade. Só quer ir atrás da gente. Né? Então, o TCS, eles vão atrás da gente. Faz o negócio, eles não tomam atitude, eles não põem a cara para bater. Mas juntamos as duas, primeiro nós fomos com o presidente, com o Brito, da OAB, e o Brito falou o seguinte. Falei assim, olha, vai acabar o recesso, acabou. Aí nós fizemos uma proposta para o Brito, que foi a mesma proposta que eu levei, junto com o Marcelo, pelo sindicato, na OAB do Fayad. Porque a OAB hoje tem um funcionamento ainda de que tem que acabar com o recesso. Aí o que acontece? A proposta que nós fizemos é a seguinte. Chegamos lá no Fayad, estava assim, já acho que ia acabar mesmo e tal. Aí conversamos com ele, explicamos. E aí colocamos o seguinte, que se acabar o recesso, hoje, tendo recesso, quando os advogados voltam, eles voltam cumpridos. Se acabar o recesso, trabalhar todo mundo, oficiais de justiça, o pessoal nas áreas, todo mundo soltando coisas, quando eles chegarem, eles vão estar entupetados, montanhas de trabalho. Quando chegarem nesses fevereiros, eles vão querer férias de novo, porque não vai aguentar o tempo. Aí nós colocamos isso para o Fayad, e sim, seguinte, vamos decidir. Qual é a proposta? Vamos manter, vocês querem férias.
Então vamos manter de 20 de dezembro a 20 de janeiro, sem audiência e sem e construção de prazo, só que mantém o caráter de feriado de 20 de dezembro a 6 de. Bem-vinda. De 20 a 6 de dezembro. Aí vocês estão contemplados e nós também. E quando vocês voltarem, vocês vão estar tranquilos, porque vai estar tudo certinho, sem sobrecarga nem nada. Ele teve dificuldade de entender e tal, né? Aí nós falamos de novo com o Bona e conseguimos fazer ele entender. Falei assim, Pedro, mas é o seguinte, eu estou comprando a ideia de vocês, a ideia é boa, e os três membros aqui, o Almini mais os dois, eu vou pedir e eles vão votar nessa proposta. E nós vamos, porque a OAB vai reunir o Conselho da Polícia Federal e eles vão, ou se já, vocês já fizeram, e discutir esse assunto. Então nós temos três votos. Qual que era a estratégia? Garantir esses três votos. Se o pai não tem direito a voto, só voto. Tá? Aí ele foi mais além, assim, Pedro, além mais do seguinte, além dos três votos, eu vou conversar com o Brito, com o presidente da OAB Nacional, e vou pedir para ele também com direito a voto, a voto, só voto, para que ele interfira no conjunto da situação. E ele fez compromisso com a gente de manter o recesso, de brigar com o Congresso. E por que isso é importante? Porque se a gente conseguir dobrar a OAB, no Congresso não vai ter problema. Porque hoje não consegue dobrar o Congresso por causa da OAB. Aí ontem eu tive uma reunião com a presidente da Mata, a Desimar, e queria saber deles que, o que, que eles estavam. Então está tudo resolvido. Mas como resolvido? Aí mostrei o boletim para ela, para te entregar, a senhora está aqui, está tudo vazio, tem correndo atrás. Você não pode confiar em palavra. Ela tem secreto no branco, está lá, vai voltar para a câmara e tal. Ah. Entendeu? E aí, para piorar, está conversando com o Desimar, ou não, Desimar, não construí um juiz, um porra louca da federal, do departamento. Ele veio me defender ao título. Nós estamos brigando agora o quê? Para manter recesso. Pergunta na sociedade quem quer manter o nosso recesso. Ninguém, os caras querem mais do que nosso trabalho, acabou. Então isso é uma coisa corporativa nossa. Que a gente entende que qualidade de vida. Para os outros lá vai ser privilégio. Vem o juiz porra louca e faz um artigo do um juiz que tem 3 milhões de acessos por mês e coloca o título. 60 dias de férias para juízes não é motivo para acabar com o recesso. Todo quem defende 60 dias de férias para juízes, ninguém, nem nós. Aí me conecta uma coisa que ninguém quer, que é o recesso, conecta com outro de 60 dias que também ninguém quer. Aí todo mundo, ele conseguiu unanimidade, e todo mundo desceu o cacete. Não, não pode ter recesso mesmo, não pode ter 60 dias, não tem controle ali. Então, é certeza que a gente faz e que, né? Mas é isso, gente. Nós temos grande chance de reverter o recesso. Tá? Tem grande chance. Está perdido, tendo grande chance de reverter. Porém, tem informes, Marcelo, tem alguma aí? Alguém tem algum informe? Gente, então é o seguinte, vamos passar para a pauta. Que horas são já? Oi, Ivanete. Oi, boa tarde. Tudo bem? Pessoal, vamos passar para a pauta então. A pauta é o seguinte, é a filiação. Nós já fizemos a abertura da Assembleia falando sobre essa filiação, sobre a discussão dos dois anos, o sindicato vem discutindo. Desde 2003, quando nós tivemos E desde 2003, quando nós fomos para a Penaju, fomos também, nós começamos a discutir essa questão da central, né? Que deveria filiar. E nós temos agora em dezembro, o ano que vem, grandes pancadas que vem para a reforma da Previdência, que nós conseguimos estancar o ano passado, não avançou. A gente foi para a rua, 20 mil pessoas em Brasília, aqui em Cuiabá, conseguimos segurar. E aí veio a CPMF, que perdeu, teve aquele problema lá que trancou a pauta, e teve o problema do Renan Calheiros, que também ajudou a gente, sem querer ajudou a gente, porque trancou todo o Congresso. Mas a reforma previdenciária de 67 anos, 40 anos, quando eu era para acontecer ano passado. Mas vai acontecer ano que vem. Termina o ano eleitoral, vai começar, e tem uma coisa que a gente tem que colocar, não é o governo Lula que vai fazer isso. É o Lula e os outros que não vêm com dele. A gente não tem que ficar com esperança. Vamos mudar o Lula, mas depois vir outro que vai ser bonzinho. Não vai ter. Não vai ter para ter um bonzinho. Igual vocês querem, por exemplo, que o presidente do TRE, da Federal, que vai ser bonzinho, vai dar. Não vai, isso acabou, gente. Morreu.